você vai pedir o quê? Eu ainda não sei, e você? Eu também não sei. Ah, olha só, por que você não pede o fettuccine ao sugo? Acho que você curtiu uma comida italiana hoje. Molho de tomate, muito ácido. Mas tem aqui, ó. Você podia pedir esse galeto desossado com polenta frita. Ai, é que eu tô evitando fritura. Ah, pede com batata sautê, então. Batata engorda. Se fosse batata doce ainda, ok. Não, batata doce não tem. Pede sem batata. É que, na verdade, eu tô evitando frango por causa do hormônio, essas coisas. Mas, ó, por que você não pede o estrogonofe? Eu não tô mais comendo carne vermelha. Ah, estrogonofe de frango. Ah, esse com hormônio. Ah, então pede o estrogonofe sem carne. Aí não é mais estrogonofe, né? Você pode pedir isso aqui, ó. Salmão ao molho de ervas finas. Esse preço aqui. Você acha que isso aqui é salmão? Aquele peixe genérico, sabe? Só com a cor do salmão. Ah, por que você não pede a lasanha aos quatro queijos? Não, olha, nem... na foto tá mó bonita. Não, nem pensar. Minha médica falou que eu tô com intolerância à lactose. Aqui, ó, você pode pedir paella. Você ficou louco, Ivani? Eu tenho alergia a frutos do mar. Você quer o quê? Me ver morta aqui? Não, claro que não. Eu acho. O quê? Nada. Eu tô pensando alto. Quer saber? Eu acho que a gente não vai conseguir escolher nenhum prato aqui. Vamos pedir uma sopa? Sopa. Ok. Caldo verde. Ai, sopa verde. Tá, então pode ser, sei lá, creme de mandioquinha. Mas mandioquinha me dá gás. Pizza. Tem glúten. Tudo tem glúten. Bolinho de bacalhau. Muito colesterol. Insisto. Tem nada pra pedir pra comer aqui. Você tá com fome? Eu acho que não, e você? Acho que também não. Então vambora. Aí vamos. Vou pagar com cheque. Você vai pagar uma água com cheque? Não. Ah, cartão. Crédito ou débito? Crédito. Não! Fatura vai cair semana que vem, não. Débito, então. Mas tem saldo. Aceita pré-datado?